Olá, está começando agora mais uma edição do programa Redação Final, com um resumo do que aconteceu ao longo dessa semana aqui no Parlamento Catarinense. Acompanhe com a gente alguns dos destaques de tudo que foi discutido e aprovado nesta semana. Fechado acordo para a aplicação de recursos estaduais nas rodovias federais de Santa Catarina. Aprovado projeto de lei que institui a política estadual de agroecologia e produção orgânica. Plano de carreira do Magistério Catarinense continuará em debate na Assembleia Legislativa. Inaugurado na Assembleia Legislativa um espaço especial para receber os prefeitos dos 295 municípios catarinenses. Tudo isso e muito mais você acompanha agora aqui no Redação Final. A Comissão de Infraestrutura do Senado Federal realizou em Brasília uma audiência pública com a participação de várias autoridades catarinenses. Elas fecharam um acordo com o ministro da Infraestrutura sobre a aplicação de recursos estaduais nas obras de duplicação ou recuperação de rodovias federais que cortam o estado. Durante uma audiência pública realizada em Brasília pelo Senado Federal, o presidente da Assembleia Legislativa, deputado Mauro de Nadal, o governador Carlos Moisés da Silva e a bancada federal catarinense fecharam um acordo com o ministro da Infraestrutura, Tarcísio Gomes de Freitas, para a aplicação de recursos do estado em obras federais. Há dois meses, a Assembleia aprovou o repasse de 350 milhões de reais dos cofres de Santa Catarina para que o DENIT acelerasse as obras de duplicação das BRs 470 e 280 e as obras de recuperação da BR-163. O senador Dário Berger, que presidiu a audiência, comemorou a iniciativa catarinense. Quero aproveitar aqui para louvar e parabenizar, cumprimentar a atitude do governador de Santa Catarina, Carlos Moisés da Silva, estender meus cumprimentos à Assembleia Legislativa de Santa Catarina, que entendeu a iniciativa. Mas a aplicação dos recursos estaduais nas três BRs está demorando. É que, entre outros entraves, o DENIT insistia em aplicar os 200 milhões destinados à BR-470 nos lotes 3 e 4. Já o governo do estado quer ver concluídos os lotes 1 e 2, que já estão mais adiantados. A 470 é um verdadeiro entrave ao desenvolvimento de Santa Catarina. Santa Catarina, que produz muito, principalmente a nossa região do extremo oeste, que é a qual eu represento com muito orgulho e com muita alegria, que é o celeiro de toda a produção de proteína animal de Santa Catarina. Nós não conseguimos escoar esta produção com competitividade. Para acabar com o impasse, ao final do debate, o governador Carlos Moisés ofereceu mais 100 milhões de reais para o governo federal. E nós queremos, então, reiterar o compromisso de colocar os 200 milhões no lote 1 e 2 e fazer uma oferta ao governo do estado, em parceria com a Assembleia Legislativa, de mais 100 milhões de reais nos lotes 3 e 4. Com isso, o ministro aceitou assinar um convênio para definir o uso desses recursos, que passam agora de 350 para 450 milhões de reais. Desses 450, nós vamos ter 300 na 470. Então, 200 vão ser aplicados no lote 1 e 2 e mais 100 no lote 3 e 4. Nós vamos ter 50 na 280 e 100 na 163. Eu acho que isso fecha a questão. Já aqui em Santa Catarina, a situação da pandemia no estado foi tema de uma audiência pública promovida pela Comissão de Saúde do Parlamento. O debate foi realizado por iniciativa da bancada do Partido dos Trabalhadores e da Associação Vida e Justiça. A associação mostrou que o coronavírus deixa sequelas nas vítimas que sobreviveram e nas famílias que perderam entes queridos, como é o caso dessa senhora, que perdeu o marido. É uma espera dolorida. Foram 62 dias. Pequenas melhoras, seguidas de pioras. Ele teve 3 infecções, uma no sangue, que foi debelada logo. Duas no pulmão. A primeira levou 10 dias para ter sinais de melhora e a segunda não teve mais o que fazer. A pandemia é a pior crise sanitária do século, sabemos disso. Inicialmente, parecia consenso que a Covid-19 não escolhia classe social, raça e religião. Sabemos que todas as classes foram atingidas.
Na reunião, uma preocupação levantada pela epidemiologista Alexandra Boeing da UFSC foi quanto à transmissibilidade do vírus. Ela acredita que não está claro para a população sobre as formas de transmissão. A gente precisa revisar os protocolos, a gente precisa revisar regramentos, a gente precisa pensar nesse manejo para que a gente possa proteger a nossa população. E também que para a nossa população ter uma ideia clara do risco que ela está colocada, a partir do momento que ela entra num ambiente fechado, só com ar-condicionado. O secretário de Saúde, André Mota Ribeiro, afirmou que é preciso sim estabelecer uma comunicação eficaz com a sociedade. O coronavírus nos impôs um novo tipo de terapia intensiva que tem que ter fluxos diferentes, qualidade de ar e outros processos que têm que ser adequados a doenças infecto-contagiosas. A nossa vida não vai ser mais a mesma como era pré-pandemia. Nós temos isso muito claro e nós precisamos sim trazer essa comunicação de uma forma mais eficaz. A reunião finalizou com o comprometimento das autoridades de continuarem discutindo as questões relacionadas ao coronavírus. A importância de se continuar discutindo e usar todos os espaços possíveis para alertar a respeito da necessidade de manutenção dos cuidados, manutenção das medidas de prevenção em especial, mas também as medidas de política pública de saúde de enfrentamento da pandemia. A percepção social se alterou muito nas últimas semanas, nos últimos meses. Isso é altamente prejudicial a esse enfrentamento e é importante, então, que todos os espaços sejam utilizados para relembrar a necessidade de manutenção das medidas de prevenção, sejam individuais, coletivas, cumprimento dos protocolos, a medida de fiscalização, enfim, em especial o uso de máscara. Ao mesmo tempo que a gente percebeu que as pessoas parece que começaram a se acostumar com a doença e ter uma vida normal, juntamente com a pandemia, de jovens continuarem se aglomerando, se encontrando, virou toda uma preocupação com a doença. E quando a vacina chegou, aqui tem que reconhecer também que foi tardiamente, o governo federal brincou com a doença. Se nós tivéssemos realmente pegado sério nesse compromisso em logo trazer vacina, quem sabe nós teríamos um terço das vítimas que nós temos hoje, né? Mas o fato é que, felizmente, a vacina chegou, as pessoas foram se conscientizando, as mortes foram diminuindo, mas ainda nós precisamos ter um controle sobre essa doença, porque ela não está erradicada. A Comissão de Saúde já realizou, desde que a pandemia, antes mesmo de começar, mas desde que foi noticiada a questão do vírus no ano passado, dezenas de reuniões, encontros, audiências públicas, sempre trazendo questões importantes, fundamentais, sempre contando com a colaboração, a participação do Conselho Estadual de Saúde, do Ministério Público, das entidades, Secretaria de Estado da Saúde, a participação efetiva da sociedade civil e hoje, mais uma vez, nessa reunião importante, que não é final, não é conclusiva, ela traz aqui, vamos dizer, mais um capítulo dessa luta que nós temos na defesa da vida, na defesa da luta, né, contra a pandemia e também colocando, agregando muito nessa luta esta questão dos sequelados da Covid, das pessoas que foram vítimas, dos seus familiares, dos seus amigos e de todos aqueles que lutam pela dignidade e pela vida. E acompanhe no próximo bloco. Deputados aprovam a admissibilidade de uma proposta de emenda à Constituição para beneficiar os municípios catarinenses atingidos por desastres naturais. Os deputados aprovaram aqui no Parlamento um projeto de lei que institui a Política Estadual de Agroecologia e Produção Orgânica. A proposta estabelece os princípios e instrumentos que deverão ser usados para a implementação de uma política estadual voltada aos produtos sem agrotóxicos. Santa Catarina é o quarto maior produtor nacional de alimentos agroecológicos. De acordo com a EPAGRE, em 2019, o estado já contabilizava quase 1.300 unidades de produção orgânica e tinha outras 700 propriedades em processo de certificação. Entre 2017 e 2018, o cultivo de orgânicos aumentou 12,9% no estado. Os alimentos mais cultivados são frutas, seguidas de raízes, hortaliças e grãos.
Agora, o plenário da Assembleia Legislativa acaba de aprovar um projeto de lei que institui a Política Estadual de Agroecologia e Produção Orgânica. A matéria, de autoria do deputado Fabiano da Luz, tramitou durante 2 anos no Parlamento e recebeu uma emenda substitutiva global de autoria do deputado Moacir Sopelsa, que trata da preservação do meio ambiente. O objetivo do projeto é gerar novas oportunidades de trabalho e renda para a família no campo. O texto estabelece diretrizes da nova política, como a promoção de segurança alimentar e nutricional com produtos sem agrotóxicos, a conservação de ecossistemas naturais, a estruturação do cultivo, distribuição e comercialização de produtos, mudas e sementes e o estímulo ao consumo. O projeto prevê a implementação da nova política em regime de cooperação com a União, os municípios, organizações da sociedade civil e outras entidades privadas, com ações destinadas de preferência a agricultores familiares, agricultores urbanos e povos e comunidades tradicionais. O governo pode, a partir daqui, criar programas de educação, de capacitação, de proteção de solo, de incentivo ao agricultor que decidir optar por uma produção agroecológica, bem como o governo pode, em sua carta de programas, criar um programa de compra de produtos da agroecologia, produtos orgânicos, tanto para a merenda escolar quanto para as demais áreas em que o governo tem o fornecimento de alimentos. Caso o projeto seja sancionado pelo governador, o texto prevê que após publicação no Diário Oficial, a nova lei deverá entrar em vigor dentro de 4 meses. Os deputados também aprovaram a admissibilidade de uma proposta de emenda à Constituição para beneficiar os municípios catarinenses atingidos por desastres naturais. A PEC prevê o repasse automático para essas cidades de recursos das emendas impositivas dos parlamentares previstas no orçamento do Estado. A PEC prevê que ao decretar situação de emergência ou estado de calamidade pública homologados pela Defesa Civil do Estado, a Prefeitura deverá receber de forma automática os recursos das emendas impositivas dos parlamentares previstas no orçamento do Estado. O objetivo é agilizar o repasse de verba para essas cidades que poderão acelerar as obras de recuperação dos estragos. A iniciativa foi do deputado Ricardo Alba e teve a subscrição de outros 14 parlamentares. O prefeito da sua cidade, cidadão catarinense, falando de uma forma bem simples para todos podermos entender, decretou situação de emergência, decretou situação de calamidade pública por causa de uma ventania, de uma forte chuva, de uma enxurrada, de uma enchente, que lá destruiu o posto de saúde, destruiu a rua, destruiu a rodovia, destruiu a escola. As emendas impositivas dos deputados estaduais, com essa declaração de calamidade pública ou de situação de emergência, devem ser executadas de imediato pelo governo do Estado, facilitando assim e agilizando o repasse de recursos para os municípios catarinenses. A proposta de emenda à Constituição segue agora para análise nas comissões permanentes do Parlamento. A conversão em lei de 3 medidas provisórias voltadas ao enfrentamento da Covid-19 também recebeu a aprovação dos deputados catarinenses. As medidas buscam ressarcir os hospitais de Santa Catarina por gastos extraordinários com a pandemia, além de garantir uma gratificação aos profissionais da saúde. Uma delas garante o pagamento até 30 de setembro de uma gratificação nos salários dos profissionais de saúde da rede pública que atuam na linha de frente da pandemia. Outra prorroga também até o dia 30 de setembro o ressarcimento feito para os hospitais por leitos de UTI que não foram habilitados pelo Ministério da Saúde, mas foram disponibilizados para o tratamento da Covid em Santa Catarina. A terceira medida permite que seja feito o ressarcimento para hospitais prestadores de serviços pelo SUS pelas despesas extraordinárias geradas pela pandemia. Essas medidas provisórias são instrumentos fundamentais na política de enfrentamento do Covid, seja na garantia do pagamento de leitos de UTI e das despesas hospitalares aos hospitais filantrópicos, bem como também na garantia da continuidade da remuneração aos profissionais da saúde que estão na linha de frente no combate ao Covid. A Assembleia debateu, aperfeiçoou e aprovou na tarde de hoje
projetos de origem do governo, mas que são instrumentos que têm dado certo ao longo desta caminhada de enfrentamento à pandemia. E daqui a pouco tem mais informações no Redação Final. A gente traz detalhes sobre a inauguração na Assembleia Legislativa de um espaço especial para receber os prefeitos dos 295 municípios catarinenses. O debate sobre o plano de carreira do magistério catarinense continuará em pauta na Assembleia Legislativa. A comissão mista que discute o tema aprovou a prorrogação dos trabalhos até o dia 9 de setembro de 2021. Ao todo, o colegiado realizou 3 reuniões desde o dia 11 de julho. Nos encontros foram ouvidos governo do Estado, entidades representativas, Tribunal de Contas e profissionais da educação. Com base no que foi apresentado e constatado, a presidente da comissão mista, deputada Luciane Carminati, e o relator, deputado Dr. Vicente Caro Preso, se reuniram com o governo e apresentaram um compilado de informações. Com base na discussão que já foi apresentada nas reuniões anteriores. Recuperando, tivemos a primeira reunião com a presença do secretário da administração, Tasca, do secretário de Educação, Luiz Fernando Vampiro, também com a presença do chefe da Casa Civil. Naquela ocasião, foi discorrido sobre a remuneração da PEC aprovada na semana passada e sobre o compromisso que o governo tem, que assumiu publicamente em termos de carreira do magistério. O deputado Dr. Vicente Caro Preso reiterou que, apesar da aprovação da PEC da remuneração mínima dos professores ter sido positiva, ainda é necessário discutir o tema. Nós estamos fazendo uma política, é lógico, de pressão, uma política de conversa com o governo, uma política que pode trazer uma perspectiva, como a deputada Luciane Carminati falou, uma perspectiva às pessoas na inatividade e, principalmente, aos profissionais graduados da educação. Parte deles foram contemplados com a PEC aprovada recentemente, estipulando um mínimo remuneratório de R$5.000, mas isso, além de causar uma surpresa para todos nós, até certo ponto, foi bom e contemplou uma percentagem importante, mas deixou a descoberto outra. E essa justamente é a nossa preocupação. A comissão mista aguarda agora uma resposta do governo, que solicitou um prazo para realizar cálculos e apresentar uma contraproposta aos deputados. Dentre as reivindicações do colegiado estão a criação de 6 níveis de carreira do professor, o aumento do valor do vale alimentação e a realização de um concurso público. Eu tenho destacado, Vicente, quando a gente escuta, né, dos professores, eu estou aqui há 15 anos na escola, não vou receber nada. Eu tenho dito, o nosso foco desde o início do ano foi a carreira do magistério. No meio atravessou essa PEC da remuneração, agora está resolvido, mas o nosso foco é o plano de cargos e carreira. E eu espero, sinceramente, que o governo não deixe para mandar o plano de cargos e carreira do magistério, junto com todos os outros ou depois dos demais setores, porque a gente sabe que o governo também está discutindo. Nós precisamos que o governo enxergue o magistério na sua totalidade. Foi inaugurado na Assembleia Legislativa um espaço especial para receber os prefeitos dos 295 municípios catarinenses. A sala foi viabilizada através de uma parceria entre o Parlamento de Santa Catarina e a Federação Catarinense dos Municípios. Os prefeitos que visitam a Assembleia Legislativa vão contar com uma estrutura própria de trabalho no Parlamento catarinense. A Sala dos Prefeitos Genésio de Souza Goulart foi inaugurada nesta quarta-feira em uma cerimônia que contou com a participação de deputados estaduais, vereadores, prefeitos, entre outras lideranças. O espaço foi viabilizado por meio de uma parceria entre a Assembleia e a Federação Catarinense dos Municípios. Essas ações trazem o prefeito para próximo, tanto da FECAM quanto da própria Assembleia. Nós, quando chegamos aqui na Assembleia, se aquele deputado que é a nossa referência não está, a gente fica à deriva. E quando tens um espaço desse para te atender, com uma estrutura e tudo mais, é maravilhoso para a gente. A Sala dos Prefeitos leva o nome de Genésio de Souza Goulart, uma homenagem ao político que foi vereador e prefeito de Tubarão e deputado estadual por 2 legislaturas, sendo o parlamentar mais bem votado naquela cidade.
Goulart faleceu em março deste ano, aos 67 anos, por conta de uma doença degenerativa. Os dois filhos do político prestigiaram a cerimônia e enalteceram que a homenagem coroa a trajetória do pai. Não tem palavras para descrever tanta emoção, né, de a casa pelo presidente deputado Mauro de Nadal e o presidente da FECAM, o Clenilton, da intenção, da iniciativa que tiveram de homenagear o meu pai, meu falecido pai, com essa sala dos prefeitos, né? Então é uma honra muito grande, é muita satisfação a gente está aqui representando o nosso falecido pai com muito orgulho. A Sala dos Prefeitos, no âmbito de um legislativo estadual, é uma iniciativa inédita no país. O presidente da Assembleia Legislativa destacou que a parceria deve consolidar a aproximação dos deputados com as suas bases, refletindo em melhores serviços a toda a população. Não tem como a vida parlamentar existir sem um contato direto com vereadores, que aqui na casa também já tem um espaço, sem um contato com prefeitos e vice dos nossos municípios. Tem que ter esse elo cada vez mais forte, porque desta forma, conversando, dialogando, fazendo encaminhamentos com conhecimento de causa, nós vamos conseguir atender melhor as pessoas que vivem no nosso estado e até mesmo estruturar melhor o nosso estado de Santa Catarina para engrandecer e gerar mais oportunidades. E a Defensoria Pública do Estado também assinou um termo de cooperação com a Assembleia Legislativa para a criação de uma sala para atendimentos na sede do Parlamento. O objetivo é que o Parlamento e a Defensoria Pública passem a atuar de forma conjunta no atendimento jurídico gratuito para a população catarinense. O serviço será prestado de forma gratuita nas mais variadas áreas de atuação, desde o atendimento para pedidos de medicamentos, cirurgias, acessibilidade e outros temas em que a Defensoria atua. Tudo será feito de forma gratuita e qualquer cidadão catarinense pode acessar o serviço, desde que comprove uma renda familiar de até 3 salários mínimos. É, sem dúvida, uma situação pioneira a nível estadual, porque a Defensoria hoje ela atende nos seus próprios núcleos. É o primeiro momento em que ela se desloca como unidade de atendimento para um outro local. Então, sem dúvida, o cidadão terá maior acesso à justiça. Para o presidente da Assembleia Legislativa, deputado Mauro de Nadal, esse é um momento histórico para Santa Catarina, onde Parlamento e Defensoria Pública passam a atuar de forma conjunta no atendimento jurídico gratuito à população catarinense. Esse é mais um passo na humanização do Parlamento catarinense. É dar oportunidades que os deputados também consigam desempenhar melhor a sua atividade e, acima de tudo, atender a população catarinense, porque esse é o grande objetivo. Tanto a Defensoria Pública quanto os parlamentares têm um contato direto com o cidadão de Santa Catarina. E esse cidadão tem muitas demandas, demandas difíceis, às vezes na área da saúde, que é um grande exemplo, né? Que encontram algumas dificuldades para o encaminhamento. Aí eles acabam procurando quem? Procurando o parlamentar, quando não conseguem acessar a Defensoria por algumas regiões do Estado, nós não temos todo este aparato em funcionamento, prestando este serviço, acabam acessando o parlamentar, ou acessando o vereador, que traz a demanda para o deputado estadual. Então, a Defensoria aqui na Casa vai facilitar de uma forma bem prática o encaminhamento desses procedimentos, né, através da Defensoria, e dar um resultado positivo para o cidadão de Santa Catarina. E o Redação Final dessa semana vai ficando por aqui. A gente se despede com algumas imagens que marcaram a semana do Parlamento Catarinense. Os registros são dos fotógrafos da Agência L. Até semana que vem.